Olá pessoal, esse é mais um Fala Carlão e você já sabe, o Fala Carlão é sempre na prateleira de cima do agronegócio brasileiro. E gente do céu, além de tudo, eu sempre digo, Deus me ajuda, uma barbaridade, estou aqui nos corredores do Congresso Nacional da Andave e de repente, olha só, Fabrício Pezente, o homem que é o fundador da Trive, e ele faz 3 horas que está aqui no Brasil, chegando lá de Boston e direto aqui para o nosso Fala Carlão. Querido, obrigado. Ó, dá um abraço aqui, porque eu não te conheço pessoalmente, pô. Aí, você sabe que o prazer é todo meu, imagina. A gente só tinha falado por Zoom, rapaz. Muitas vezes por Zoom, na pois verdade. É, né? Muitas vezes. É, não, foi um prazerzaço estar aqui, realmente. É, confesso que você chega há pouco tempo, um pouco cansado, mas você chega num evento como esse. E é uma energia incrível, muita gente legal, muito negócio para fazer. Pois é. Encontrando você no corredor, olha que maravilha. Foi realmente uma grata surpresa conseguir chegar num momento bom ainda para poder participar do evento. Ô Fabrício, deixa eu te falar, aqui o Brasil está em polvorosa aqui com esse negócio da Trive, você entendeu? E agora a gente ter a oportunidade de falar com o fundador é importante demais para a gente poder desenhar melhor o tanto que a Trive pode influenciar para melhor e pode ajudar no desenvolvimento do agronegócio. E aqui especificamente a gente está falando da distribuição, que é um elo que tem tudo a ver com esse negócio da digitalização do ponto de vista financeiro que a Trive está ajudando a gente a desenhar. Pô, tá super alinhado já, tá afiado, gostei. Pois é. Não, realmente assim, é um evento que para a gente é super relevante estar, tá? Uhum. É, a Trive realmente começou há aproximadamente 4 anos, aliás, coincidência, o último evento da Andave presencial. É, eu estava aqui como palestrante, eu estava aqui exatamente mostrando a Trive naquela época ainda para o Brasil. E desde então, obviamente, a Trive evoluiu bastante, a gente está com os grandes nomes do setor trabalhando com a gente. É, e nesse conceito exato que você mencionou agora de trazer uma digitalização para o processo da jornada de crédito de ponta a ponta. Uhum. É, quando você fala assim, parece que a frase é rápida, mas parece que é facinho de ser colocado de pé. Nós estamos falando aqui de fazer o produtor, no momento da compra do insumo dele, já saber exatamente que ele consegue colocar aquele risco dentro de um banco, dentro de um fundo, dentro de um tomador de crédito específico. Né? Acho que o que acontece no Brasil hoje, que é muito peculiar e que me fez exatamente, né, cofundar a empresa, é que a maior parte do que nós estamos vendo aqui são mini bancos. Uhum. Eles atuam como bancos, praticamente todos eles aqui. Verdade. Todos eles dando muito crédito, todos eles se expondo muito efetivamente aos riscos de safra, se expondo muito aos riscos que são inerentes ao setor, é fato. Uhum. Mas eles poderiam vender muito mais, poderiam ter um processo muito mais fluido, eles poderiam dividir o risco com o mercado financeiro. Né, que é o objetivo, toda a lógica do mercado financeiro existir é de absorver risco, né, é para isso que ele serve. Então é para isso que a gente está, é isso que a gente está colocando de pé e está funcionando maravilhosamente bem. Acho que é um momento muito, muito bom para estar aqui, para a Trive, para mim. É, e para todos os clientes também, para falar agora, a verdade. Agora, você está construindo lá dos Estados Unidos, você está chegando aqui hoje, mas eu acho que você está chegando e dando de cara aqui com uma estrutura da Trive aqui no Brasil que talvez, eu acho que talvez você nem conhecia ainda, né? Presencialmente, né, rapaz? Mais ou menos. Na verdade, quando a pandemia bateu, a gente tinha 15 funcionários. A pandemia acabou, a gente está com 120. Pois é. Então, naturalmente, acaba que muita gente que você vai contratando, e o operacional fica praticamente todo no Brasil. Uhum. Nosso time de tecnologia é nos Estados Unidos, mas o operacional aqui, acaba que é natural que você se depara com algumas pessoas que tinha algum tempo que você já trabalhava, mas que você não estava pessoalmente. Mas a empresa está indo maravilhosamente bem, a gente tá com um nome muito forte no mercado, estão respeitando muito o que a gente está fazendo, estão principalmente vendo a necessidade do que a gente está trazendo para o mercado. Eu acho que é muito importante mencionar que desenvolver tecnologia, no que eu estou mencionando aqui, de ponta a ponta, do produtor até o mercado financeiro, é uma necessidade clara, todo mundo vê exatamente isso. A questão é quem vai fazer, como vai fazer e qual a estratégia para poder colocar isso de pé, e a gente está acertando. Agora, você formou um time aqui, hein, rapaz, você tem aqui um triunvirato aqui que eu conheço, né? Sem falar os que eu não conheço, que esse povo não dá cuidado não, gente boa, e é gente que faz tudo no final do dia, né? O time é maravilhoso, né? O time daqui é o time do Brasil, o time lá de fora, a gente tem um time de tecnologia nos Estados Unidos, muito, muito, muito forte, realmente, que já trabalhou nas grandes empresas lá, que já desenvolveu as tecnologias, exatamente a tecnologia que a gente está colocando aqui, que já foi desenvolvida lá nos Estados Unidos, a gente está trazendo para cá. E
é realmente um time galáctico e que, sinceramente, para esse mercado é importante. Né? Eu sempre falo que uma empresa como a nossa, que é uma AgriFintech, que precisa de compreensão de agricultura, finanças e tecnologia, e finanças, no caso, crédito, precisa realmente colocar esses três pilares muito bem estruturados de pé, e com isso eu tenho certeza que meu time cobre muito bem, o time é espetacular. Escuta, para onde caminhamos? Vamos falar em termos de... Hoje eu estou pedindo para meus clientes falar assim, eu quero saber quem são os clientes, quem é que já está, vamos dizer, que temas que já estão sendo, vamos dizer assim, muito bem encaminhados aí, porque o povo gosta de... Exemplos, exemplo é melhor do que palavra, viu? Sim, a gente pode citar alguns exemplos, algumas coisas infelizmente ainda estão em confidencialidade. Eu sei disso, claro. Mas eu acho que o maior exemplo realmente foi uma operação muito grande que a gente colocou com a Syngenta, que é um líder, né, no setor. E é uma operação que faz exatamente isso, né? Ela faz toda a digitalização do processo de crédito, desde o momento lá do produtor entrando para poder comprar um insumo, até esse crédito gerado nessa compra do insumo ser colocado dentro de um fundo, né? Isso a gente lançou ali no começo mais ou menos desse ano, de 2022. Estamos escalando isso, né, bastante. Uma outra que saiu agora, mais recentemente, há 3 semanas. Essa é uma operação linda que está fazendo muito barulho até lá fora. A gente fez a primeira operação de securitização em dólar verde no Brasil, né? Que foi lançado lá na Europa, investidores europeus, para produtores brasileiros que possuem boas práticas de plantio, né? E foi um piloto, vamos chamar assim, aproximadamente R$70 milhões convertidos em dólar, mas que já estão olhando para poder virar algo realmente com alguns muitos zeros junto disso, né? Eu sempre falei que um dos grandes objetivos da Thrive, aliás, um dos motivos pelo qual a gente está lá fora, é que o dinheiro lá de fora quer entrar. Entendi. Tá? O investidor quer investir aqui. Entendi. E essa operação colocou uma prova muito forte nisso, chancelou ali esse fato. Vocês podem esperar que vai aumentar bastante em termos de volume, em termos de nome, em termos de impacto, principalmente para a agricultura brasileira, essa operação que a gente fez. Olha só, gente, que espetáculo, hein? O produtor aqui, o pessoal que está toda a cadeia, isso aí é música para os ouvidos de todo mundo. É, né? Música para a cadeia inteira, na verdade, porque na prática o Brasil é o carro-chefe hoje, é um dos celeiros do mundo de agricultura, de comida, e sinceramente vai ser muito mais, né? Hoje que o Brasil ainda é pequeno perto do que o Brasil vai ser daqui a pouquíssimo tempo, né? Olha, dentro dessa linha de raciocínio, o Paulo Herman, que era presidente da John Deere até dia 1º de janeiro aí, agora tá, eu falo assim, que agora ele anda mais ocupado do que quando ele era presidente da John Deere. Ele disse para mim, ele faz a seguinte figura, ele falou: Carlão, se o agronegócio fosse um campeonato de Fórmula 1, fosse uma corrida de Fórmula 1, para simplificar aqui, a gente ainda está na volta de aquecimento dos pneus. Queria que você comentasse essa frase dele. Eu adorei a frase dele, porque eu vejo exatamente dessa forma. Uhum. O Brasil, sem dúvida, é um líder em muitas, vamos dizer, muitas frentes na agricultura, mas ainda falta muito. Uhum. E junto com isso, naturalmente, vem toda a necessidade de capital, a necessidade de investimento. Aqui nós estamos falando, basicamente, nós estamos falando aqui de custeio e alguma coisa de maquinário. Sim. Mas imagina a quantidade de investimento em terra, investimento na parte de sustentabilidade. Tem muita coisa ainda para poder ser feita no Brasil. E o mundo inteiro sabe disso. Tá? O mundo tá esperando, na verdade, aquela, vamos dizer, a liberação para poder falar: olha, o meu dinheiro agora pode ser investido nesse país, porque eu sei que é importante investir na agricultura, eu sei que ele é o líder desse setor e eu sei que ele vai ser ainda mais líder desse setor. Né? Maravilha. Você sabe que você falou uma palavra aí, sustentabilidade. Eu quero aproveitar para falar que o Fala Carlão vai fazer a cobertura da COP27 esse ano, que vai ser realizada em Sharm el Sheikh, no Egito, de 8 a 18 de novembro. A gente está muito antenado e a gente quer entender cada vez mais desse negócio, viu? Estou sempre à disposição. Tem um convitinho para me levar, Carlão? Vamos junto. Deixa eu te falar, para a gente encerrar aqui a nossa prosa, eu queria saber o seguinte: se eu te encontrar aqui o ano que vem, ou quem sabe daqui 5 anos, eu quero fazer um exercício aqui para entender aí como que a sua bola de cristal, o que você está enxergando nela aqui para o nosso setor de distribuição e para o agronegócio de uma maneira mais ampla.
Bom, ano que vem, eu vou mirar no ano que vem, tá? Porque sinceramente as coisas estão andando tão rápido que tá impressionante, tá? É, eu acredito firmemente que no ano que vem você já vai ver muito mais presença, por exemplo, numa feira como essa, vai ter uma presença mais forte ainda da parte financeira dentro dela. Tá. Olha, deixa eu te fazer um comentário aqui. A gente estava aqui agora há pouco com o pessoal do Bradesco, e o pessoal do Bradesco estava olhando isso aqui, e eu tenho certeza, manda um abraço para o Roberto França. Roberto, ó, aqui o ano que vem é certeza que vocês vão estar aqui. É exatamente isso. Eu ia falar, eu acho que esses stands vão estar com muito mais presença financeira, tanto pelo lado dos bancos, né, como você mencionou, como pelo lado dos fundos. Isso tudo correr bem, a gente vai trazer uns investidores externos ainda para poder estar aqui ano que vem também. Aí a gente mostra exatamente o que a gente está fazendo nesse sentido. Vai ser legal. Você sabe que eu acabei de falar, vocês que acompanham o nosso programa sabem, o entrevistado anterior foi, eu falei com o Marcelo Lima lá da SK Tarpon, e assim, tá todo mundo só olha para esse negócio aqui, viu, rapaz? É porque o que eu falei, são vários bancos aqui na prática, né? Talvez a gente só não nos veja dessa forma, de uma maneira tão clara, mas a distribuição brasileira está ao redor disso, né? Está ao redor de como que o financiamento é feito para os produtores, naturalmente passa por a gente acertar o mercado financeiro dentro dele. É o que ainda a gente não conseguiu fazer, tá? A gente, que eu digo como mercado, como indústria, tá? Eu vejo cada vez mais esse percentual, que hoje é mais ou menos 50% do financiamento agrícola, ser feito pelo canal de distribuição. Eu ainda os vejo como interface para o produtor, mas eu vejo cada vez menos eles tomando esse risco para eles. Eu vejo cada vez mais eles passando esse risco para frente. Tá? E também isso tem a ver com o foco no negócio deles, né? Na verdade, eu acho que o negócio deles é servir o agricultor de outra maneira. Né? Exatamente. O objetivo deles é vender produto. O objetivo deles é explicar como o produto funciona, é vender cada vez melhor. E não ficar agindo como uma pequena área de crédito de um banco estruturado. Acho que é exatamente esse o ponto, Carlão. É o que a gente fala de fintechização, tem que acontecer nesses distribuidores. Mas já está acontecendo. Maravilha. Ô Fabrício, olha, muito obrigado pela sua gentileza de falar conosco aqui. Eu espero que você curta bastante essas horas que ainda lhe restam aqui no Brasil, viu? Imagina, eu vou ficar um bom tempo aqui agora, é um prazer meu, como sempre. E, vamos falar mais, com certeza. Obrigado, obrigado demais pela entrevista. Maravilha, tamo junto, viu? Obrigado você. É isso aí, gente. Eu falei aqui com o Fabrício Pezzetti, que é fundador da Thrive, e esse Fala Carlão, a gente vai ficando por aqui. Daqui a pouco a gente volta. Valeu, gente. Fui!